Aqui, ó. Rodstar, vendo? Não sei se é bom, não sei. É o primeiro que eu tô comprando. Alto rádio RS 2603BR. Não sei a marca, não sei se a marca é boa. Tirar aqui dentro. Só com a mão tá um pouco complicado para tirar, entendeu? Prendido com as pernas. Não quebrar. Vem com esses dois papéis. Opa! Não da cama não. E vê esse aqui, ó. Mulher, ele falou assim que eu poderia voltar a trabalhar, já que Não sei o que é isso não. Papel 8 pra preencher as datas da compra. E os cabos de fio, de áudio, da bateria. E esse controle bonitinho, né? Da hora. Essa da caixinha de pendrive. Gostei. Vou testar na caixinha de pendrive, se funciona. Esse aqui, ó. Dentro do plásticozinho, bonitinho. Aqui tem mais duas colheres mecânicas. Essas duas pazinhas aqui, que eu acho que serve para destravar ou travar alguma coisa, não sei. Deixa aí. E ele é esse. Aqui, ó. Nesse formato. Pendrive, auxílio para ligar o computador, o celular, entrada de pendrive, de cartão de memória, e que vem com a luz azul. Azul é vermelho, não estou lembrado, mas ele é assim, ó, pequenininho. Aqui na parte de trás vem com dois auxílios de som, de entrada de para áudio, que é onde faz as conexões e faço o acesso. É só isso. É nóis. Espero que o bicho seja bom, que funcione direitinho. Que é o meu primeiro que eu tô comprando. Quem sabe não seja o primeiro de muitos. É nóis, fechou.